Oi gente, eu sou o Edu, esse é o canal Lucky like temos aí mais um vlog de leitura. Eu tenho gostado muito de trazer conteúdos em formato de vlog, como eu fazia antes. Eu sei que vocês curtem também. É um formato de vídeo que eu costumo gostar de fazer, de fazer cada ceninha, né? Pensar nas cenas relacionadas ao livro, a leitura, enfim. Eu gosto bastante de fazer vlog, a minha pequena veia cinematográfica, apesar de eu não entender quase nada do assunto. Mas eu aqui falando uma coisa aleatória, né? Mas como vocês viram aí, eu comecei a leitura de um Mago Revolucionário, que é do R.M. Albuquerque. Que é professor na universidade onde eu fazia a minha faculdade de design. E o Mago revolucionário é o segundo livro da minha Tibiar do Novembro Nacional. E esse livro e também uma palestra que eu assisti do Rafa lá na universidade foram alguns dos motivos que me levaram a pensar nessa ideia de criar o Novembro Nacional junto com a Tati, né? Porque a palestra do Rafa era sobre a brasilidade, né? Trazer para a literatura, para os livros essa coisa brasileira, né? E o que que é ser brasileiro? O que que é essa coisa nossa do Brasil, né? Porque o Brasil é um país de muitos povos, né? De muitas culturas. Enfim, um país continental aí que tem gente de tudo quanto é lugar. De diversas e diversas descendências e culturas e crenças e tudo mais. E foi uma coisa que eu pensei muito pro novembro nacional, né? Então, o Mago Revolucionário como é uma fantasia que é baseada no Brasil, né? Uma alta fantasia. Então, ela não se passa no Brasil. Mas, enfim, ela é baseada no Brasil em várias coisas. A gente tem aqui nesse mapa colorido e lindíssimo, Aracum. Aracum é esse continente, né? Aí a nossa história começa aqui, ó, em Tolita. E... Desde o começo aqui eu já vi que o Rafa vai trazer nesse livro o um tema de questão política, questão social. A gente tem aqui Tolita, então, que é uma cidade que tá meio como se fosse uma utopia, que é governada pela Danga Ubi, não sei se é assim que pronuncia. E nessa cidade eles têm uns costumes bem diferentes. Quando as crianças nascem ali logo depois de nascerem, elas não ficam com os pais, sabe? Os pais não importam e eles têm essa coisa de querer que todos tenham chances iguais na vida. Então eles vão para uma escola lá, tem o ensino deles, e conforme as crianças vão demonstrando suas habilidades elas vão indo para locais melhores que possam aproveitar todo o potencial que elas têm né para elas terem uma profissão boa enfim então traz essa coisa de trazer essa igualdade para todo mundo as mesmas chances diferente do que a gente tem né no mundo real com ah, o herdeiro lá o filho do milionário que daí tem uma chance consegue criar uma empresa fácil do zero sabe esse tipo de coisa então essa é uma questão social assim que é muito legal só que esse local ele não usa assim os melhores métodos eles são um um pouco cruéis em alguns momentos, inclusive tem um acontecimento aqui que é como se fosse um estopim para o nosso protagonista, o Kanael, meio que ter assim um estalo, sabe, um despertar para o que tá acontecendo, né? A volta dele, para ver o quanto esse povo é alienado e não só dali, mas também de outras cidades. Tem essa aqui de cima, ó, que é a Durmastemi, provavelmente não é assim que pronuncia também, que também é uma cidade que tem essa coisa da política e tal. Mas as pessoas dessa cidade elas cultuam aquela coisa do ter, do somar, do adquirir, sabe, e as pessoas que não tem, que não tem bens, que não tem posse que não tem dinheiro, são completamente marginalizadas na sociedade, sabe? E além dessas cidades que impõem essas questões, né, meio que era pra ser utópica, mas que na verdade elas são um pouco ditatoriais, a gente tem também os povos que são mais livres, que não vivem nessas cidades, um deles é o Japus, que foi um tipo de povo que eu achei muito legal, eles se assemelham um pouco a povos nativos brasileiros, né, povos indígenas, enfim, que é uma coisa que eu percebi que tem muito aqui no livro do Rafael, ele trouxe pra gente essa questão de trazer pessoas multiétnicas, né? Pessoas com vários tipos de corpos, com vários tipos de cores de pele, vários tipos de sexualidade, vários tipos de crença também. Como é a nossa sociedade, né? Não um, trazendo, tipo, um recortezinho do que um autor quer falar em um livro específico, trazendo protagonistas loiros de olhos azuis, padrão europeu, sabe? Então, isso é uma coisa muito legal de se ler aqui. E, claro, a gente tem a questão da fantasia também. Temos animais aqui que são animais como os nossos, né? A gente tem tamanduá, tem arara, até como tem aqui, ó, na capa do livro. Tem Onça, tem anta, diversos animais assim brasileiros, sabe, da fauna brasileira. Então, o tempo todo você é referenciado na leitura por coisas que você conhece do Brasil, mas que aqui são um pouquinho diferente, que entram para esse lado fantástico, sabe? Essa coisa mais fantasiosa, que traz folclore, mas também o Rafa trata aqui algumas coisas de forma espiritual. Eu tô começando a ler sobre isso, que é a parte da teurgia. Acho que é assim que fala. Aí tem os teúrgicos ali, que normalmente não são os que estão nas cidades ali, são pessoas mais livres só que a gente descobre que tem nesses governos aí pessoas bem hipócritas que são teurgistas, só que eles fingem que a magia não existe, né, que, essa, que esse lado espiritual não existe, para meio que controlar e alienar os povos ali da cidade. Então essa trama política do livro eu tô achando muito interessante, muito legal, porque mescla coisas que a gente poderia colocar como uma metáfora pra política do Brasil, sabe? Então o livro, apesar de ser uma fantasia, ele tem alguns elementos distópicos, né, alguns elementos também utópicos. E de... Desde o começo já tá me fazendo refletir sobre essa questão da utopia, né? Poxa, será que uma utopia como essa que a gente tem aqui é uma utopia boa mesmo? Será que vale tudo para manter a ordem ali na cidade? Porque imagina esses cidadãos ali de Tolita, né? Que é essa cidade principal onde o nosso protagonista, o Canel, mora. Se esse povo descobrir mais sobre a teurgia, né? Descobrir mais sobre a magia do mundo ali, eles podem ver que as coisas não são exatamente preto no branco, como os governantes ali dizem, né? E assim, apesar de o Canel ser o nosso protagonista, toda essa narrativa ela não é só pelo ponto de vista dele. O autor constrói os pontos de vista onde o nosso narrador é onipresente. Então, em um mesmo parágrafo tá falando sobre os pensamentos, né, e as percepções de um personagem e na linha seguinte já fala de outro. Só que o autor faz isso de uma forma que a gente não fica sabendo, tipo, todos os segredos de todos os personagens e tudo que eles estão pensando em relação ao outro personagem. Ele usa isso ao favor da narrativa, né? Nos momentos que a gente não deve saber o que o outro personagem tá pensando, a gente não vai saber. Só que essa narrativa traz um fluxo Pra mim que eu não consegui me acostumar muito, sabe? Até o momento, para mim, é um pouco estranho, porque isso faz com que eu não me apegue muito a um personagem. Porque se eu tô lendo sobre o ponto de vista dele, de repente já é de um amigo que tá falando dele, que tá pensando, então não que me gere uma confusão exatamente, mas me traz uma sensação de estranheza, sabe? Eu tô acostumado sobre narrativas com um ponto de vista em cada momento ali, ou seja, num capítulo ou numa parte do texto, depois uma divisão, enfim, mas não essa coisa mais misturada. Então, eu não sei se vai ser. Um tipo de narrativa que eu vou me acostumar nesse né? formato de ir mudando os pontos de vista o tempo inteiro. Porque até agora, onde eu tô, acabou que eu não consegui ainda me conectar muito com nenhum personagem. Apesar de que todos os personagens eles parecem ser bem interessantes e terem vários segredos, né? Terem a sua tridimensionalidade ali, igual aquela coisa que eu falei de não ser tudo preto no branco, né? Deles de terem essas áreas cinzentas deles, porque eles não são totalmente bons nem totalmente maus, né? Eles fazem coisas que às vezes a gente pode imaginar, nossa, não, esse personagem aqui eu acho que não. Faria isso, mas ele pode fazer, sabe? Então, esse tipo de narrativa faz com que o narrador não seja 100% confiável, sabe? Pelo menos é a sensação que me dá. Mas eu tô curtindo o rumo que a história tá indo nessas né? questões políticas, essa coisa da reflexão com essas metáforas, né? Principalmente a questão da hipocrisia dos governos, sabe? Das crenças dos personagens, de eles jogarem algumas coisas, só que fazerem outras também, enfim. Mas, principalmente por causa da hipocrisia de alguns personagens, principalmente os que estão à frente do governo governo ou à frente de equipes, tipo um capitão, de uma guarda, esse tipo de coisa, sabe? Eles acabam meio que não sendo um testemunho assim, um modelo a ser seguido pelos outros, porque eles têm várias falhas ali, tanto de caráter, né, sendo hipócritas, enfim. Mas vamos ver no que, que vai dar a partir de agora, porque o Canel, por alguns motivos que aconteceram ali, alguns estopins e algumas coisas um pouco dramáticas, digamos assim, coisas ruins que aconteceram na vida dele, fizeram com que ele tivesse que sair da cidade dele, iniciar uma jornada, né, em busca de mais em Busca de respostas que tem a ver também com a questão da magia que eu falei ali, da teurgia. Mas se eu pudesse resumir para vocês os acontecimentos até agora de tudo que eu falei, seria com essa parte aqui, ó, atrás do livro que diz assim: magos são perseguidos como terroristas. Há boatos de uma revolução armada. Um pescador melancólico não tem nada a perder a não ser suas correntes. Isso aqui é muito real porque qualquer pessoa que pense diferente do governo ali é considerado terrorista, né? Para eles, assim, é o, é o fim, né? Pena de morte, tudo mais. Então, isso traz aquela veia. De ditadura, sabe? E mesmo numa fantasia até agora é muito louco pensar que é uma coisa que poderia acontecer no Brasil, ou enfim, ou em qualquer outro país. Mas vamos ver o que, que essa busca do Canael vai render pra gente, né? Essa jornada dele, aonde ele vai chegar, o que, que ele vai aprender e descobrir ali com essa busca dele. Porque teve uma questão ali de um objeto, um artefato, enfim, que acabou sumindo que eu não entendi muito bem o que, que é, porque não, não explicou o que, que é aquilo ali ainda. Não sei se vai explicar, enfim, qual a importância daquilo na história. A, eu ainda não sei. E eu acho que vai ter um romance, gente. Lembra que eu falei daqueles povos que não estão muito nas cidades ali, que são mais livres e tal? Que tem o Japuz. Tem um personagem ali que é o Quatuba, que é um menino ruivo e tal, um jovem ali, um jovem adulto. Que ele é muito divertido, ele é muito legal. E eu tô gostando muito dele. Espero que tenha um romance aí com o canal. Vamos ver como é que vai ser. Porque aconteceram ali umas cenas meio engraçadas. Que começou um pouco bizarro o negócio ali, devo confessar, né? Uma coisa meio gatilho, sabe? Digamos assim, bem criminosa. Mas que só dá para entender lendo, né? É, não é uma coisa que se pode contar, mas ainda assim eu fico esperando. Hum, queria um romance. E eu não sabia que tem espaço para romance aqui no livro, mas vamos ver como é que vai ser aí no decorrer com os próximos takes e a minha continuação da leitura. Gente, eu estou regravando esse take do vlog que é o take final, né, porque eu concluí a leitura de O mago revolucionário. Só que quando eu tava editando o vlog, eu percebi que eu tinha perdido o arquivo da conclusão do vlog. Eu fiquei muito triste porque o take tinha uns 20 minutos. Provavelmente eu não vou lembrar dos detalhes das coisas que eu falei para repetir aqui, mas vamos lá. Até onde um eu tinha lido, o Canel tinha iniciado uma pequena jornada ali. Essa jornada ela acaba se transformando em uma aventura e essa aventura é muito legal porque ela traz alguns pontos de desenvolvimento para os personagens, onde ele se encontra frente a frente com pessoas que utilizam da teurgia, que é aquela forma de magia que tem aqui no livro. Inclusive, o Canael vai parar em um monastério, e nesse monastério a gente conhece vários personagens novos que vão ajudar nesse conflito que os personagens estão iniciando para tentar vencer aquele governo de Tolita, né? Aquele governo que é bem ditatorial. E aí a gente tem muitos aprendizados durante esse tempo que ele tá nesse monastério. E tem uma personagem lá que ela tá sempre seguindo muito certinho umas regras, seguindo tudo a risca, que é a Mirita Só que aí, as coisas acabam saindo um pouco de controle lá. Isso faz com que ela tome algumas decisões bem extremas. Só que eu concordei muito com ela em todo o tempo, sabe? A forma como ela agiu não foi legal, mas a motivação dela era legal, era uma motivação, assim, que, poxa, ela tá fazendo o negócio certo, sabe? E ela foi, inclusive, uma das minhas personagens favoritas do livro, porque depois, em toda a questão do conflito e da batalha, né, depois de toda essa aventura, ela é muito importante e muito significativa Ali nas cenas finais, nas coisas que são decisivas para que seja derrubado esse governo, né? Então, em muitos momentos aqui, o livro até me fez lembrar de séries de distopias, tipo Jogos Vorazes, sabe? Que é aquela coisa de, ah, vamos desmanchar a capital e o povo tem que vencer isso. E aqui a gente tem bastante isso. E a partir do momento em que o Canel tá naquele monastério e ele descobre mais sobre os teurgistas ele consegue entender como que funciona essa magia, que para mim foi a coisa mais legal do livro e eu acho que isso poderia ter sido abordado desde o início dele, porque é a coisa mais interessante, que é a mitologia dali, né, que é uma coisa bem espiritual. Toda a questão de existirem esses magos aqui é relacionada a essa coisa espiritual, né, essa ligação espiritual que eles têm. Para os personagens acessarem a magia deles, esses magos teurgistas conseguirem esses poderes, eles são adquiridos e utilizados de forma espiritual. Então, eles têm uma espécie de objeto de poder, não sei se vocês lembram que eu tinha explicado a questão do leque lá, que foi roubado, que eu não sabia direito o que era aquele leque. Ele é um desses objetos de poder e tem maior away, gente a maior confusão por causa desse leque e através dele né tem um espírito ali de alguém de um antepassado de alguém poderoso às vezes de um animal e, e como eu falei através desses espíritos que eles acessam a magia deles e isso é muito muito legal eles utilizam às vezes um espírito mais poderoso e um mais fraco sabe para coisas diferentes assim para batalha e para alguma outra coisa e tem alguns desses objetos de poder então que são bem perigosos que tem poderes assim bem grandes ou que são poderes bem significativos que conseguem alterar alguma coisa na realidade, por exemplo. Isso vai culminar, então nesse grande conflito, né, para ser derrotada a Tolita nesse governo de Tolita. E o que a gente mais vê aqui é que esse governo de Tolita ele é bem podre por dentro, porque apesar de eles dizerem que abominam a magia, né, a teurgia, dizem que isso não existe e tal, o próprio governo de Tolita tem teurgistas também. E é por causa desses teurgistas do governo que eles conseguem manter a população ali como um pequeno rebanho de gado ali, obedecendo eles, as regras deles, fazendo com que eles não possam ter acesso a coisas que aconteceram no passado e pensarem que aquele governo é a melhor coisa do mundo, é o melhor para eles, sabe? Então eles utilizam de maneiras bem ruins aquele negócio de os fins não justificam os meios, sabe? Porque eles querem atingir uma questão utópica ali no governo, né? Eles querem que a cidade seja uma utopia. Mas a forma como eles fazem isso não é legal e eles são bem extremistas, sabe? Discordou do governo, a pessoa é afogada, sabe? Umas coisas assim bem, bem absurdas então assim toda essa questão política do livro é a coisa mais legal que a gente tem e a gente consegue fazer um paralelo aqui né metaforizar com os governos do nosso mundo né até mesmo aqui do brasil como são as coisas como as pessoas acabam sendo alienadas sabe então toda essa crítica social do autor aqui é muito legal e ao longo do livro vários personagens novos vão aparecendo né o canal vai conhecendo eles tem um romancezinho ali que é para iniciar com o personagem que é com o quatuba que é dos japus que é aquele povo mais livre Assim, que não tá dentro da, das cidades e governado ali por aqueles governantes mais autoritários e tal. A frase ficou ruim, né? Governado por governantes, mas vocês entenderam. Só que. Os romances desse livro vão indo por caminhos que eu não esperava, que foram bem inusitados para mim. E esses caminhos inusitados do romance e também os personagens em si fizeram com que eu não sentisse, não vou dizer muita empatia, mas eu não sentisse muito aquela química do romance entre eles, sabe? Pareciam que eles tinham romance só por ter, até mesmo parte sexual também, isso só por ter também. E eu acredito que isso seja porque eu tenho um problema com essa questão da narrativa que tem múltiplos pontos de vista, né? Esse narrador onisciente. Que a cada momento ali, conforme é conveniente para a narrativa, vai mudando o ponto de vista. Na hora que o autor precisa esconder de alguma informação da gente, é escondido porque muda um pouquinho ali a percepção narrativa. E essa questão da mudança de não ter um ponto de vista específico só dentro da mente de um personagem ou separado, assim, ah, esse bloco aqui de texto, até aquele espaçamento duplo ali, vai ser pensamento de um personagem, ponto de vista dele, depois muda para outro. Não. É aquela coisa bem misturada mesmo. E esse tipo de narrativa é uma forma que eu não consigo me acostumar, faz com que eu não consiga me sentir próximo dos personagens. E isso também fez com que eu desconfiasse dos personagens o tempo inteiro, porque aqui os personagens, eles estão bem dentro de zonas cinzentas, o que é bom porque faz se assemelhar mais com a nossa realidade, né, com as pessoas... Porque ninguém é totalmente bom, ninguém é totalmente mal. A gente faz escolhas burras, escolhas ruins, a gente às vezes faz algo que a gente sabe que vai magoar prejudicar o outro, mas que a gente faz por nós, né? Então, assim, essa questão da narrativa me incomodou um pouco porque eu não consegui me aproximar mesmo, sabe? Me importar assim profundamente com todos os personagens, sabe? Com os personagens ali que são importantes na narrativa. Só com alguns, como eu falei, eu amei a Mirita, talvez porque ela tem essa coisa de: não, eu vou ser a correta, eu vou fazer tudo correto, sabe? custar, e eu tenho muito disso, sabe? Então eu acho que eu me identifiquei bastante com essa personagem. Já o Kanael, a gente vê que ele é um protagonista que tem um bom coração, mas que ele toma atitudes erradas, às vezes em prol dele, mas às vezes em prol dos outros também. Então ele é um protagonista que erra muito o livro inteiro e às vezes a gente se irrita um pouco com ele, mas é intencional, sabe? Isso é legal. Então essa questão da narrativa, né, ser mais onisciente assim, não ser muito específica, acho que é a única coisa assim que não me agradou muito, sabe? Porque de resto eu gostei muito muito da narrativa, da construção da história. O começo da história é explicativo, mas no ritmo normal. O final tem bastante ação, ali mais ou menos no terceiro ato do livro. O meio, ele tem um pouquinho de barriga em alguns momentos, só que é um tipo de barriga que foi necessário para explicar várias coisas, para trazer essa questão da teurgia, para a gente poder entender melhor os teúrgicos, como que funciona essa magia, essa coisa espiritual. Isso é muito importante no livro todo e também na batalha final. Isso é decisivo para a batalha final. Então, realmente, é um livro que eu gostei muito, uma leitura que trouxe bastante aprendizado. E uma história também que trouxe personagens de diversos tipos, personagens de diversas etnias, diversos tipos de corpos, de sexualidade, personagens totalmente diferentes uns dos outros. A gente tem personagens aqui adolescentes, a gente tem personagens jovens adultos, personagens mais velhos ali na casa de, sei lá, 40 e poucos, e também tem personagens mais idosos, sabe? Então a gente tem personagens de todos os tipos, de várias cidades, né, locais diferentes ali desse continente de Aracun, isso realmente traz uma grande diversidade para o elenco dos personagens, sabe? Então isso foi para mim um dos pontos mais altos do livro e a questão de que tudo aqui é inspirado no Brasil, né? Como eu já tinha falado, principalmente na fauna brasileira, também na flora, porque eles utilizam medicamentos, ervas, coisas assim que são itens digamos assim que a gente tá bem acostumado a ver no Brasil. Então tem vários animais aqui super brasileiros assim que você se sente super identificado vendo eles, sabe? Tipo, nossa, olha só esse animal que a gente tem no Brasil em tal parte do Brasil, sabe? E tem muito aqui da cultura brasileira no sentido de como os personagens se portam, sabe? Nas Personalidades deles, assim, e isso foi fantástico. Realmente foi uma leitura que eu amei. Infelizmente, eu tive que regravar esse take. Eu espero que eu consiga ter expressado pelo menos mais ou menos o que eu tinha na primeira vez que eu gravei. E o Mago Revolucionário tá sendo aí um dos livros mais vendidos da editora Pendragon, ou é Pendragon, eu nunca sei como fala. No último mês, tanto o físico quanto o e-book tava lá nos tops da editora, sabe? E eu achei isso muito legal, né? Ainda mais que é um autor que é professor da universidade, que eu fiz faculdade, sabe? Então é muito legal ver uma pessoa. Assim, mais próxima, né? Lançando um livro tão bom, um livro tão legal e tão importante que traz temas que a gente precisa abordar, que a gente precisa falar de uma forma fantasiosa, né? Aquela coisa bem de um universo de fantasia, assim, tendo destaque, sendo visto, sendo lido. Essa foi uma das leituras do Novembro Nacional, né? Que a gente fez aí durante todo o mês passado e foi fantástico, assim. Realmente amei muito e eu espero também que vocês tenham gostado desse vlog. Como eu já falei, eu gosto muito de trazer esse formato de vídeo, né? E se vocês também gostaram, cliquem em gostei ali embaixo, se inscrevam no canal e ativem o sininho. Gente, é muito importante que vocês ativem o sininho, porque normalmente o sininho, ele não tá para receber todas as notificações, normalmente tá em personalizado, que você só recebe algumas notificações. Então é muito importante que você ative para que você receba os vídeos novos e também uma forma de você saber as novidades aqui do canal é você me seguir nas minhas redes sociais. Todas elas são @lockfish. Eu tô sempre interagindo com vocês por lá, principalmente no Instagram, eu tenho postado bastante no Instagram, tenho trazido conteúdo para lá, resenhas, reels, sabe? Tenho tentado fazer um feed bem bonitinho, bem clean, assim. Espero que vocês gostem de me acompanhar por lá. E se vocês forem comprar qualquer coisa na Amazon, por favor, utilizem o meu link que fica ali embaixo na descrição. É um link comissionado. Então, qualquer coisa que você comprar no site da Amazon, pelo meu link você me ajuda bastante porque eu ganho comissão. E a gente se vê então nos próximos vídeos. Tchau!